Beija-flor, também conhecido como colibri, coitelo, chupa-flor, pica-flor, chupa-mel, binga, guayanambi, é uma ave da família Trochilidae, composta por 108 gêneros e 322 espécies conhecidas. Entre as características distintivas do grupo, contam-se o bico alongado, a alimentação à base de néctar, oito pares de costelas, 14 a 15 vértebras cervicais. Plumagem iridescente e uma língua extensível e bifurcada. O grupo é originário das Américas e ocorre desde o Alasca à Terra do Fogo. A maioria das espécies é tropical e subtropical. A maior biodiversidade do grupo encontra-se no Brasil e no Equador, que contam com cerca de metade das espécies conhecidas de beija-flor. Os beija-flores são aves de pequeno porte, que medem média de 6 a 12 centímetros de comprimento e pesam de 2 a 6 gramas. Maioria dos bicos são normalmente longos, mas o formato preciso varia com a espécie e está adaptado ao formato da flor que constitui a sua alimentação. O esqueleto e constituição muscular dos beija-flores estão adaptados de forma a permitir um voo rápido e extremamente ágil são as únicas aves capazes de voar em marcharia e de permanecer imóveis no ar. O batimento das asas é muito rápido e podem ultrapassar 80 vezes por segundo. As patas dos beija-flores são pequenas demais para a ave caminhar sobre o solo. As fêmeas são, em geral, maiores que os machos, mas apresentam coloração menos intensa. Vivem, em média, 12 anos e seu tempo de incubação é de 3 a 15 dias. Tal como a maioria das aves coma, o olfato não está muito desenvolvido nos beija-flores, a visão, no entanto, é muito apurada. Além de poderem identificar cores, a alimentação dos beija-flores é baseada em néctar, cerca de 90%, e artrópodes, em particular moscas e formigas. Entre os animais que visitam flores em busca de alimento, os beija-flores são os mais conhecidos, pelos tons metálicos da sua plumagem e a capacidade de visitar flores pairando no ar. Os beija-flores precisam de grandes quantidades de néctar diariamente. O néctar das flores visitadas por beija-flores é um alimento altamente energético, contendo cerca de 20% de açúcares sendo que a quantidade de néctar disponível varia com o tamanho e tipo de flor. As flores visitadas por beija-flores, classificadas como ornitofílicas, são em geral tubulosas e apresentam cores vivas, com tonalidades que variam do vermelho ao alaranjado. Esse conjunto de cores e formas permite prever que o polinizador de uma determinada flor seja um beija-flor. Alguns beija-flores também buscam néctar em flores que são polinizadas por outros tipos de animais, como abelhas, borboletas ou morcegos. Quando isso ocorre, nem sempre há um ajuste entre o tamanho e o tipo de flor e o tamanho do bico do beija-flor. Ao visitar as flores em busca de néctar, os beija-flores podem adotar dois modos distintos. Estabelecem territórios ou percorrem rotas alimentares. Certas espécies, apreciadora das regiões de altitude da Mata Atlântica, são bastante canoras. É a fêmea que constrói o ninho e cuida da incubação. Até os filhotes saírem do ninho, vai um período de 20 a 30 dias nos quais permanecem sendo alimentados pela mãe.